Fala galera, aqui quem fala é o Manos com mais um vídeo de Fortnite e rapaziada, daqui a pouco vai ser liberado o quarto desafio do Wolverine, que vai ser muito simples para você se lançar nas mãos do sentinela sem tocar no chão bom, todo mundo sabe né, onde fica o cemitério de sentinelas, no topo de uma montanha né, mais ou menos no centro do mapa o que você tem que fazer é basicamente você pousar direto na mão de um dos sentinelas que você vai ficar indo de mão em mão né, sem tocar no chão, você não precisa se mexer tá, é só você ficar parado que você Vai de mão em mão, né? Você tem que cair em todas as mãos dos sentinelas que você completa o desafio, né? Muito de boas, assim como estou demonstrando na gameplay de fundo, ok? Então é isso, mano. Se você gostou do vídeo e de alguma forma te ajudou, deixa o likezão maroto porque não custa nada e me ajuda muito. Então é isso, manos, Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.